Dourado frito. Já permite? Ô meu filho, convide aí o povo pra vir comer aqui na Ilha do Paraíso. Fala o nome, os meninos vergonhoso, meu Deus. Oi gente, tudo bom? Meu nome é Júnior Monteiro. Queria convidar vocês aqui pra vir aqui no nosso restaurante, aqui localizado no Paraíso, na Ilha de Mosqueiro, no Cabo Bólica. Aqui no, temos o Tropical do outro lado, aqui é o Espaço Paraíso. Pode vir, que você vai ser muito bem atendido, nossas comidas são deliciosas. É só vocês chegarem por aqui, gente, nas férias. Tá, estamos com evangélico, entra na minha casa, ó. Agora diga, povo lindo de Deus. Povo lindo de Deus. Isso, vai trabalhar. A bênção do Senhor. Me dá tua paz. Passa. Aqui é o suco de que, Mike? Bacuri. Suco de bacuri. Peixe dourado, frito. Eu dei mergulho ali, dourada. Você viu? Dourada? É. É, peixe é dourado. Fêmea ela. Deixa eu ver isso, Mike. Peixe de bacuri. Bacuri é um filhote de porco, né? Bota aí, embuta aí. Terra. É um creme gostoso, né? Bom demais. Tem um pouquinho. Parece cupuaçu. Né? Parece cupuaçu. Mas não é. Mas não é. Olha. Eu dei uns mergulhos no rio Amazonas. Forte. Eu tô mastigando. Mastigando. Fogo, meu Deus. Então vamos comer. Beijo no coração.